Hoje não é um bom dia. Ontem eu até briguei com a minha mãe. É que eu fui pedir um celular novo. Tá, o meu ainda tá bom. Mas a câmera não é boa e não dá pra instalar tudo o que eu quero. Minha mãe já veio dizendo: imagina, nem terminei de pagar. Você vai ficar com esse por um bom tempo. E ela me dizer que não tem dinheiro, que dinheiro não é pra isso, que as coisas não são assim. E até vem me perguntar se eu já parei pra pensar no tanto de lixo que a humanidade produz com tanto consumismo. Consumismo? Não tô nem aí. Sei que ela tem dinheiro sim, então por que ela não poderia gastar? Não gosto de nenhuma roupa que eu tenho, nem do meu tênis. Olha o estado do meu tênis. Ele mesmo tem um guarda-roupa cheio de roupa. Cheio de roupa de marca. Todo dia usa roupa diferente. Tudo novinho. Nunca ia repetir. A galera ia pirar, ia pagar o maior pau. Se tivesse um Olympus, um Puma Disc, nem que fosse um Nike Shox, iria apavorar. Putz, se eu tivesse grana, nem comprei um Puma Disc. É meio difícil mesmo conseguir tanta grana, né? Usaria pra outra coisa. Pensando bem, meu tênis nem tá tão ruim assim mesmo. Nossa, cara, o celular que eu quero custa quase R$2.000. E eu nem trabalho? Que mancada. Meu celular velho ia ficar lá parado, até acabar no lixo. Eu acho que ninguém nem ia comprar. O que será que faz com tanto lixo? Lá em casa o caminhão passa umas 3 vezes por semana. E sempre vai lotado. Aquele lixão lá perto da Coab tá horrível. Eles deviam reciclar. A escola devia ensinar isso pra gente. Pera aí, cara. A escola vive falando disso pra gente. Sustentabilidade. Sustentabilidade. Eu não preciso mesmo de tanta coisa. Tudo vira lixo. Tudo vira lixo. Mas o que é isso? Que estranho. Como não tinha pensado nisso antes? Coitada da minha mãe. Eu preciso contar pra alguém. Será que a galera vai entender? E olha lá, o professor tá falando disso de novo. Tanto lixo. Quanta falta de consciência. Ninguém tá nem aí. O que está acontecendo comigo? Será que é isso que a gente sente quando percebe alguma coisa que a maioria não vê? Está acabando com tudo. A troco do quê? É aquela velha história. Agora eu entendi. Tem gente lucrando muito com isso. E o povo se afundando no lixo e na ignorância. Vai ser difícil conversar com toda essa gente de como é grave tudo isso. Será que conseguiremos?